Ultra Agito te convida para uma noite de gala. Quando você olha o desfile nesse tapete vermelho, o que é que você imagina? Hollywood? Não, mas nós estamos na noite do Oscar. Só que é o Oscar da Saúde e é aqui no nosso Brasil. O Grupo Mídia da cidade de Ribeirão Preto, um grupo de comunicação com publicações em nível nacional, criou há 5 anos esse prêmio. Há 5 anos, o prêmio Os 100 Mais Influentes da Saúde, o Oscar da Saúde no nosso país. E um dos agraciados pela segunda vez consecutiva é o nosso querido Sidney Oliveira. Então eu te convido a fazer parte dessa festa, desfilar no nosso tapete vermelho, e nós estamos aqui. Eu, a equipe Pernas Vídeo, com Valdir Wilson Pernambuco, Jason Santos, o nosso Paulo, a Márcia Schivel, para colocar você no clima dessa festa. Porque saúde é importante para todos nós. E para Sidney Oliveira e para a família Ultrafarma é prioridade. O Oscar da Saúde para você a partir de agora no Clube Sírio Libanês aqui em São Paulo. Curte com a gente. Nosso Ultra Agito está no Clube Sírio-Libanês, na cidade de São Paulo. Né? Geizinho, eu tenho aqui a equipe técnica, mais técnica da TV, Valdir Wilson Pernambuco, Jason, Paulão, a Márcia Schivel. Geizinho, você pode mostrar esse tapete vermelho aqui, por favor? Olha aqui. É o Oscar da Saúde. Aí você pode imaginar, mas João, tem a ver com Hollywood? Não. É o Oscar para quem cuida e pensa da saúde nesse país. Tá aqui, ó. É a noite da premiação dos 100 mais influentes da saúde em todo o território nacional. São 100 pessoas que conduzem e comandam e influenciam a saúde no nosso país. E um deles é o nosso comandante. Para nossa alegria, recebe o prêmio na noite de hoje como um dos 100 mais influentes da saúde, nosso querido Sidney Oliveira. Só que o nosso comandante, por questões profissionais, não está aqui hoje no Sírio. E o nosso CEO, Sérgio Pedro, vem representar a nossa família Ultrafarma. Prazer em te ver, prazer em te receber nessa noite tão especial, Sérgio. O prazer é todo meu e é uma grande honra representar o Sidney Oliveira numa ocasião tão especial para a empresa e também pela população, com um dos prêmios desse, de uma pessoa tão importante na condução da saúde do país. E o detalhe, Sérgio, é que são várias categorias. Tem gestão, tem filantropia, tem a questão social, né, tem o trabalho que é feito junto à população carente. O Sidney poderia estar em todas as categorias, porque ele faz tudo isso. Ele tem uma gestão revolucionária, proporciona uma economia que ninguém traz a população brasileira nesse país, faz um trabalho de filantropia maravilhoso, ou seja, tem tudo a ver com essa influência, né? Exatamente. O Sidney sempre foi uma pessoa muito preocupada com a saúde da população, em facilitar e proporcionar às pessoas mais carentes o acesso ao medicamento barato e com qualidade. Sérgio, a Ultrafarma faz um trabalho impressionante. É a farmácia que entrega em todas as cidades do país. É aquela que tem a melhor entrega, que tem o menor preço, que você pode parcelar. Você que é hoje o nosso CEO, trabalha diretamente ao Sidney. A ideia ainda é trazer mais benefícios à população? Com certeza. Nós estamos numa busca constante de melhorar ainda mais o nosso atendimento, não só na Praça de São Paulo, como no país inteiro, e trazendo mais produtos baratos e também os produtos que a população procura, que são os produtos de PBM, que são as procuras por receituário, além, claro, do nosso grande trabalho com genéricos similares, perfumaria, higiene pessoal, cosméticos. Esse é o grande foco do Sidney Oliveira e da Ultrafarma. Muita gente deve estar falando assim, João, você está falando que o Sérgio Pedro é o CEO,
para quem está nos assistindo em qualquer lugar desse país, qual é o papel do CEO? O CEO é uma pessoa que conduz todas as operações da empresa e é o braço direito do Sidney Oliveira. É o braço direito. Quer dizer, você está permanentemente em contato com o Sidney? Diariamente em constante com ele. Diariamente na presença do Sidney. Mesmo ele não estando na cidade, nós nos falamos diariamente para conduzir bem essa empresa. A gente estava conversando aqui fora do ar, eu e o Sérgio, né, o que é o Sidney na vida da gente, o que é o Sidney na família brasileira. Né? No seu dicionário, nesse tempo de convivência com o Sidney, na sua chegada à Ultrafarma, por tudo que você viu, pelo que ele faz pelas pessoas, principalmente a população mais carente, a melhor idade, como é que seria a sua definição no seu dicionário para o Sidney Oliveira? O Sidney é uma pessoa impagável, né? pelo que ele faz para a população, pelo que ele proporciona, além de ser uma pessoa extremamente carinhosa, uma pessoa bondosa ao extremo, não tem muita palavra para qualificar o Sidney, ele é tudo. E a Ultrafarma, quando a gente fala de Ultrafarma hoje, a gente fala de linha Sidney Oliveira, que é uma outra preocupação. O que que o Sidney fez? Ele queria que qualquer pessoa nesse país pudesse comprar medicamento. E hoje qualquer pessoa pode, né? Ele tem um menor preço. Mas ele trouxe também a prevenção, que é a linha Sidney Oliveira, que hoje é uma realidade, né, Zé? A linha Sidney Oliveira, ele proporciona às pessoas que não têm acesso a um suplemento vitamínico de qualidade, com preço acessível. Hoje ele tem a linha extremamente barata e é uma linha bem, bem aceita. E o povo está gostando, está consumindo. Enfim, tudo de bom. Olha, eu quero compartilhar com vocês essa nossa alegria. Tá aqui, Geizinho, ó. Os 100 mais influentes da saúde no Brasil. Um deles é o nosso querido Sidney Oliveira. E eu conheço bem o Sidney e tenho certeza absoluta que ele quer compartilhar essa conquista com você, aí do outro lado, que fez da Ultrafarma a maior farmácia desse país, principalmente em venda pela internet. Então, em qualquer lugar que você esteja, o Sidney sempre recomenda duas coisas. Primeiro, você nunca compre remédio porque está barato. Seu corpo não é laboratório. Segundo, pesquise, compare, para você ter a noção exata do quanto você economiza quando compra seus medicamentos na Ultrafarma. Então, esse prêmio também é seu, do outro lado. O Sérgio está aqui para representar o Sidney. Mas se sinta também hoje, colocando aí na estante da sua casa, esse troféu que não é apenas do Sidney Oliveira. O que ele faz é pensando em você, com você e por você. Nós estamos aqui com a maior alegria, eu, Sérgio Pedro, o Jason, Pernambuco, o Paulão, a Márcia Estival, para levar a você o clima dessa festa. 100 pessoas vão receber esse prêmio na noite de hoje, entre eles, Sidney Oliveira. E toda essa festa você vai conferir com a nossa equipe, colocando você como se estivesse aqui no Clube Sírio-Libanês. Estou aqui ao lado do meu querido amigo Marcelo Caparelli, que é diretor executivo do Grupo Mídia, o responsável pela criação do Oscar da Saúde. É o 5º ano do prêmio Os 100 Mais Influentes da Saúde no Brasil. Marcelo, 5º ano, pela segunda vez, a homenagem ao nosso querido Sidney Oliveira. E a gente queria agradecer a família Ultrafarma, o carinho de vocês, o reconhecimento ao nosso querido Sidney e que vocês tenham muito sucesso. Primeiramente, eu quero agradecer a presença de vocês aqui da TV Ultrafarma e dizer que para o Grupo Mídia é sempre um prazer receber pessoas tão importantes, pessoas que tanto têm trabalhado para fazer com que este mercado tão sofrido, com tantas deficiências e necessidades, num país com tantas adversidades, para fazer com que essas pessoas recebam a homenagem merecida. O Oscar da Saúde acontece com esse objetivo e eu agradeço muito a presença de vocês aqui. Olha, eu queria que você me ajudasse agora como diretor executivo a entender um pouco o prêmio. São 100 pessoas em nível nacional? Sim, 100 pessoas escolhidas. Depois de vários, nós temos aqui um tripé. Essas pessoas são escolhidas através de votação, envio de cases, de currículos e também uma pesquisa muito árdua para poder fazer com que este prêmio seja merecido, transparente e ético. Porque o Brasil é um país continental, é gigantesco, né? O Geiso e o Pernambuco estão mostrando aqui o salão completamente lotado. Tem gente aqui hoje de vários estados? Sim, tem gente aqui de todo o Brasil, do sul ao norte, nordeste,
pessoas que o Grupo Mídia consegue fazer isso, porque é um grupo de comunicação que atua nacionalmente, não só nacionalmente, tem uma informação muito interessante. Agora em novembro acontece na Alemanha, em Düsseldorf, os 100 mais influentes do mundo, pela primeira vez, com parceria com a Feira Médica, lá em Düsseldorf, na Alemanha. Vocês têm o royalty dos 100 mais influentes do Brasil. E agora vem os 100 mais influentes do mundo. Exatamente, em novembro, lá na Alemanha, na maior feira do mundo. Será que vai ter brasileiro lá? Espero que sim. É. Conta um pouquinho pra gente, o Grupo Mídia de Ribeirão Preto, é isso? Exatamente, nós somos um grupo de Ribeirão Preto, comemoramos este ano 10 anos, né? E vem crescendo muito, o grupo vem fazendo trabalhos que realmente têm sido divisores de água para o mercado de saúde, homenageando pessoas que merecem, promovendo o encontro de lideranças e agregando também com conhecimento nos nossos fóruns. Temos muitos eventos, este é apenas mais um deles que acontece e que realmente marca o calendário da saúde. E quais são os agraciados? Por exemplo, Sidney Oliveira é um empresário. Mas a gente sabe que tem médico, que tem gente que faz filantropia, né? Sim. Eu vi padre aqui hoje. É, exatamente. Porque nós temos 20 categorias. São eleitos em cada categoria 5 pessoas. Então, temos categoria tecnologia, indústria, filantropia, empresários, que é onde está o Sidney Oliveira. E faz com que nós consigamos, desta maneira, reunir todo o mercado de saúde. Para quem está em casa acompanhando a gente agora, curtindo aqui os bastidores da festa, né? O mercado fica muito agitado, aquelas pessoas que ganham, comemoram bastante. Como é que é essa reação quando elas recebem a notícia, Marcelo? É gratificante falar disso, porque realmente é muito... O burburinho que isso promove no mercado de saúde faz jus ao nome, o Oscar da Saúde. Você pode acompanhar... Tapete vermelho. A figura do Oscar. Estatueta. Eu me senti agora em Hollywood. É isso aí. É o Hollywood brasileiro aqui. Não é? E vocês têm uma revista? Na realidade, nós temos várias publicações. Nós falamos na área da saúde, temos 3 publicações, temos uma publicação também voltada para o setor de energia e cada setor nós procuramos replicar este modelo de sucesso que temos na saúde, que somos líder de mercado hoje. Olha, eu queria só que você desse um recado. Tem um grande amigo seu que não está aqui hoje por razões profissionais, mas ele está te assistindo com certeza. Queria que você falasse do carinho que eu sei que você tem pelo nosso Sidney Oliveira. Sidney, primeiramente, meus parabéns. É uma pena você não estar aqui conosco, mas eu entendo, sei como a tua agenda é conturbada, mas meus parabéns, espero que em 2018 você possa ser eleito novamente e estar aqui nessa festa maravilhosa. Obrigado. Marcelo Caparelli, diretor executivo do Grupo Mídia, quando é que começa o prêmio Os 100 Mais Influentes 2018? Na realidade, começa assim que termina de 2017. Já... Amanhã? Amanhã já começa, porque tudo o que você fez no ano, durante o último ano, é o que vai contar para a premiação. Então, a partir de amanhã já começa a valer tudo o que foi feito no mercado de saúde. Então, o que é a noite de hoje? Aqui nesse momento estão todos os convidados agraciados para um coquetel. Em seguida serão levados a um salão. Exatamente. Daqui a pouquinho... Vamos descer para o Salão Nobre, onde vai iniciar-se a homenagem. Isso aqui é a palavra essa, homenagear, agraciar com as pessoas que tanto trabalham para este mercado. Obrigado de coração pelo carinho de nos acolher, de nos receber e por essa homenagem ao Sidney. Obrigado, eu que agradeço mais uma vez em nome de toda a equipe do Grupo Mídia. Valeu, pessoal. Sidney Oliveira, presidente da Ultra Farma, representado aqui por Sérgio Justino, da Ultra Farma. Sob a liderança de Sidney Oliveira, a Ultra Farma lançou o primeiro genérico de marca própria. Para 2017, a expectativa de crescimento da empresa é de 20%. Estes são, portanto, os eleitos na categoria empresários. O nosso querido CEO, Sérgio Pedro, acabou de descer do palco. Continua a cerimônia de entrega do Oscar da Saúde, os 100 mais influentes do ano. E está aqui o troféu para o nosso querido Sidney Oliveira, recebido pelas mãos do Sérgio. Sidney Oliveira, empresário do ano, o Oscar da Saúde. Sérgio, percebi você bem emocionado. Extremamente emocionado. Representar o Sidney não é muito fácil, mas vamos em frente. No momento que você subiu ali, ao lado de mais
4 empresários, é uma sensação de que, assim, tudo que vem sendo feito mostra que as pessoas estão entendendo e está no caminho certo, né? Exatamente. Eu acho que a perspectiva da empresa, estamos voltados para um crescimento sustentável e o reconhecimento é uma amostra disso. Lá no Paraná, no interior do Paraná, há tantos anos, um dia você imaginava subir ao palco para receber o Oscar? Jamais, mesmo sendo um paranaense, jamais. Para outro paranaense, né? Outro paranaense, não tinha ideia de um dia encontrar o Sidney Oliveira em São Paulo e fazer parte dessa equipe maravilhosa dele, ainda mais receber um prêmio em seu nome. Uma coisa importante, para quem está assistindo a gente agora, que usufrui de todos os benefícios da Ultrafarma. O menor preço, a melhor entrega, né, essa possibilidade de parcelar no cartão de crédito, a cesta básica da saúde, as promoções. Qual é o planejamento, Sérgio? O que vocês, né, Sidney, você, o que a família Ultrafarma tem de ideia para continuar melhorando a vida das pessoas na área de saúde? Fortalecer a nossa parceria com os laboratórios, né, que são nossos parceiros comerciais, para que a gente nunca perca essa demanda e também que a gente sempre tenha o menor preço para atender a população. Isso é fundamental, menor preço sempre. Sempre, menor preço é sempre é a alma do nosso negócio. Então você que está assistindo a gente, ó, Sérgio Pedro é CEO da Ultrafarma. Quando você compra na Ultrafarma, você sabe que a sua economia pode chegar a 90%. É um sonho de muitos e muitos anos de Sidney Oliveira que ele traz para todos nós. E o Sérgio, que hoje comanda o nosso time, ao lado do Sidney, promete e assume o compromisso de que vai continuar levando essa ideia. Então, a você, telespectador da programação da Ultrafarma na TV, cliente da Ultrafarma, continue contando com a gente, porque certamente a Ultrafarma sempre estará no seu coração, como você está no coração da gente. Não é isso, Sérgio? Perfeitamente. Né? Isso mesmo. Olha o Oscar aqui, ó. Geiso e Paulão estão mostrando, ó. O Oscar, o que está escrito? Sidney Oliveira, empresários 100 mais influentes da saúde. Parabéns, Sidney, você merece e tenho certeza que o aplauso da família brasileira, principalmente a população carente e a melhor idade.